Bem-vindo à Lagoa de Araçatiba. A Cavaleiro Imóveis vai lhe ofertar agora um sensacional imóvel, tanto para você morar com a sua família, como para você empreender, se for um empreendedor, se quiser empreender na cidade que mais cresce no Brasil. E o bairro não poderia ser melhor. Araçatiba. Estamos aqui no calçadão de Araçatiba e a casa é aquela ali. A casa lhe oferece, olha, são 5 quartos, se não, um varandão. Agora, o melhor dessa casa não é só a casa, que é sensacional. Estamos perto do Fórum, perto da OAB, perto do aeroporto de Maricá e na Orla de Araçatiba, uma das orlas mais bonitas e mais movimentadas da cidade. Então, convido você a conhecer essa sensacional casa, esse grande imóvel que serve para você que quer empreender, mas também para você que quer morar muito bem. Vamos lá! Vocês vão conhecer agora um imóvel maravilhoso. Ah, pessoal, vale a pena lembrar, olha, é um piscinão que a casa tem e são 5 quartos, hein? São 5 quartos aqui em Araçatiba. Vamos entrar logo. Olha só que casa maravilhosa. Ela é rica em detalhes. Já pensou você morar? Olha só essa jardinagem, esse paisagismo. Agora a gente já vai começar com a piscina, vamos lá. Já começo a mostrar para vocês a piscina. Olha que lugar agradável, olha que piscina gostosa. Já pensou você curtindo com a sua família nessa piscina maravilhosa? Agora você que é empresário, se você quiser empreender, você pode aproveitar essa piscina para confraternização de final de ano. Agora, gente, vamos ver a casa por dentro.
Olha só que lugar agradável, né? Então, se você está assistindo o vídeo até agora, é porque você está gostando do que você está vendo, né? Então dá aquele like, porque o like é muito significativo, é importante para nós, porque a gente vai entender que você está gostando do conteúdo que está assistindo. Agora, que ambiente legal aqui, hein? Então, a casa é ou não é muito boa, muito espaçosa e muito bem localizada, porque vale a pena lembrar que a gente está perto do fórum, a gente está perto do aeroporto, a gente está perto da OAB e a gente está na Orla de Araçatiba. A Orla disponibiliza vários restaurantes,
Araçatiba é um bairro que está colado no centro de Maricá. Então, comércio é o que não falta para você que quer morar bem, que quer morar com qualidade de vida, que quer passar uma aposentadoria tranquila. E para você, empreendedor, que quer empreender num lugar que com certeza dará um resultado comercial excelente. Porque a gente está aqui no bairro de Araçatiba. Então, não perca tempo, entre em contato agora com os nossos corretores, agende uma visita, conheça pessoalmente esse imóvel e você não vai se decepcionar. O imóvel é sensacional. E a localização, então, mais sensacional ainda. Curta e compartilhe a Cavaleiro Imóveis no Facebook. Vai lá no nosso Instagram, siga @ Cavaleiro Imóveis. E quando se inscrever no nosso canal do YouTube, não deixe de ativar o sininho e receber todas as notificações. Agora comente, diga pra gente o que você quer saber de Maricá, qual tipo de imóvel. A Cavaleiro Imóveis quer interagir com você. Vem aqui pra Araçatiba, vem pra Maricá, que é tudo de bom.